lemonade and grapes? Thank you. I
عشان اكشن بعد ما بيعطل. At 305 at 642-1271 and IslandFestMiami.com. Time this week at the O'Toole Sandoval Jazz Club, Edwin Bonilla, Kevin Mahogany, and the Sunday Jazz Brunch. Don't forget. Children, because literacy is a gift for life. This message brought to you by the National Association of Broadcasters and this station. 88.9 FM has the prescription for a healthy lifestyle, health, life, and community. Tuesday morning at 11 on 88.9 FM Sirius Jazz. Acordar, ó, para.
should be. Come here. Look, you gotta look this way. You can't take a picture. Yeah, yeah. You can't move. Come on, move. On. Gracias. Chicken. Okay, I'll wash it first. I got to wash it. Carrinho, ó. Olha a Bentley que tá na frente. Olha aí, Zuzu, essa é pra você, Zuzu. É, aquela Bentley é do papai, ó. Essa daqui é do papai. Essa outra Bentley é branca aqui também. Essa Bentley é do papai. Essa é da tia. Essa outra é Ferrari. E essa aqui na frente, Ju, é da Betinha. Ela comprou um lote. Não, tem carros muito feios, como você pode ver. Não, só tem Bentley, ó. Todo carro vagabundo. Faz a volta, faz a volta, faz a volta. Que agora nós vamos outra vez. Agora me incomodei. Não, só tem que ir. Só tem fuscão aqui. Esse aqui só tem, tá subindo tudo aqui, viu? Ju, olha esse aqui, Ju, olha. Então, aí, ó. Isso aqui só tem dessas coisas aqui. Só porcaria, só calhambeque. Vai comprar umas coisas, entendeu? Que todo mundo tem, igual. Olha aí. Here we are again, Ju. Isso é pra você, Punk. Olha a coleção, Juzinho. And now, for you. That's for you, Juju. Yes. Look at this. Too bad, né? Too bad, too bad. Bad. Pronto. Essa é outra Bentley. Não. Ou é aquela que nós temos? It's the same. Aquele pessoal. Dá oi, Betinha. Oi. Ju. Vem pra cá, aqui. She's a movie star. Yes. E os carros, ó. Você fica doidinho.